gente, sou a Pedro e hoje vou ensinar para você um leite condensado rápido que vai no liquidificador. E você usa o açúcar, o leite em pó e a água morna. Eu estou usando o leite em pó da Herbalife Nutrition, ou Nutrep, como é chamado aqui, né? Até assim, ó, alimento com proteínas, isolado de soja, fortificado com vitaminas e minerais, nutritivo e saudável, para qualquer hora do seu dia. Fonte de proteínas, fonte de fibras, fonte de vitaminas e minerais e rico em cálcio. Se vocês quiserem, eu posso ensinar algumas receitinhas deles aqui no canal, tá? Tá bom assim? Vocês vão bater primeiro água morna e o açúcar por 5 minutos. Depois você acrescenta o leite em pó, bate mais um pouco até ficar em ponto bem cremoso. Aí você reserva em um potinho com tampa e deixa na geladeira. Se você já for fazer algum doce, caso contrário, vocês deixam na geladeira. É uma xícara e meia de água morna, uma xícara de açúcar e uma xícara de leite. Aí você coloca a água morna. E o açúcar. Aí você fecha uma tampa e deixa bater por 5 minutos. Olha o nosso leite condensado, ó, cremoso. Lembrando, gente, ele é feito com água, açúcar, leite em pó e é feito no liquidificador, rápido e fácil.